O primeiro capítulo de Salmo diz o seguinte: Feliz aquele que não segue o conselho dos perversos, não se detém no caminho dos pecadores, nem se ajunta à roda dos zombadores. Pelo contrário, tem prazer na lei do Senhor e nela medita dia e noite. Ele é como árvore plantada à margem do rio, que dá o seu fruto no tempo certo. Suas folhas nunca murcham e ele prospera em tudo o que faz. O mesmo não acontece com os perversos. São como palha levada pelo vento. Serão condenados quando vier o juízo. Os pecadores não terão lugar entre os justos, pois o Senhor guarda o caminho dos justos, mas o caminho dos perversos levará destruição. Bom, esse é o segundo espontâneo e eu quero falar com você hoje sobre violência e medo. E por que que eu li Salmo capítulo 1 até o versículo 6? Porque você não precisa estar apoiando e participando de algo violento para ser considerado violento. Você não precisa apoiar, colaborar de forma direta para ser. Você só precisa estar num lugar violento e ficar quieto. Você só precisa estar ali em pessoa e assistir acontecer para ser considerado alguém extremamente violento. Isso acontece, por exemplo, na sua sociedade, na sua comunidade. Tenho certeza que às vezes você sai com os seus irmãos da igreja ou com seus amigos, mas você não fala muito, você não participa, ou às vezes você faz parte de uma igreja, mas você não participa tanto. Mas não participando tanto não faz de você alguém excluído dessa igreja, ou dessa comunidade, ou desse grupo. Você está ali, você está vendo acontecer. Se você não fala nada, você está ali. Então, participar dessa roda dos escarnecedores, ou, em resumo, participar da maldade, dessa pecado, não precisa incluir você colocar a mão na massa, mas basta você assistir, não fazer nada, você já está fazendo parte, porque você está dando apoio para que alguém continue fazendo, você está dando suporte. Quando você fica quieto, você está ajudando ele a continuar cometendo pecado, o erro ou a violência, como nós vamos falar, né, hoje. Então, eu me chamo Devaí, este é o podcast Palavras em Chamas, e hoje o nosso assunto é violência, medo e as consequências disso na sua sociedade, beleza? Fica aí que a gente vai começar agora. Em 1963, nos Estados Unidos, uma mulher foi esfaqueada na rua quando voltava do trabalho. O nome dela era Kitty Genovese. Ela tinha 28 anos e trabalhava à noite, provavelmente trabalhava em uma lanchonete, eu imagino que seja uma lanchonete. E ela foi esfaqueada na rua e, após ser esfaqueada, um homem começou a bater nela. E enquanto ele batia nela, um vizinho viu, gritou para ele parar de bater nela, ele parou de bater nela, ela levantou e foi embora. Nesse tempo, o homem chamou a polícia, mas a polícia não entendeu o que estava acontecendo. E aí aquele homem voltou e continuou batendo na Kitty Genovese. Só que depois que ele bateu nela, antes dela morrer, ele ainda abusou sexualmente dela. Esse caso tomou uma proporção tão grande nos Estados Unidos pelo fato de que não foi só uma pessoa que viu acontecendo. Eles dizem que foi entre 37 e 38 pessoas que viu diretamente ou indiretamente. O que significa? Eu não vi acontecendo, mas eu ouvi um grito. Eu não vi acontecendo, mas eu ouvi que o vizinho gritou. E depois que eu vi que o vizinho gritou, eu fiquei quieto. Eu deixei para lá. E isso também levantou, depois de uma pesquisa com psicólogos, levantou que isso é um efeito que pode ser denominado da teoria da difusão de responsabilidade, que é quando várias pessoas juntas veem alguma coisa acontecendo e pensa que o próximo ou do lado vai fazer alguma coisa. Nunca é a gente, é alguém do lado. Se no caso da Kate Genovese tivesse três pessoas, seria diferente. Se viesse pela rua, por exemplo, uma pessoa só, provavelmente aquela pessoa tentaria impedir ele, porque ele absorveria toda a responsabilidade. Só tem eu aqui, e
fazer alguma coisa. Geralmente a pessoa sai correndo, mas a pesquisa indica que essa pessoa tentaria ajudar. Como tinha tanta gente vendo, cada um ficou achando que o outro ia fazer alguma coisa. Então isso fez os Estados Unidos parar para pensar e para repensar sobre a nossa responsabilidade social quando a gente vê algo violento acontecendo. Então a gente quer lembrar aí o caso da Kitty Genovese. Uma mulher morreu para que isso fosse pensado. Uma mulher ela foi estuprada e várias pessoas viram. Assim como a pessoa que cometeu o crime está viva hoje, a Kate poderia estar viva também. Bastava alguém ter feito alguma coisa, mas de 37 pessoas, cada um ficou achando que o próximo faria. Esse é o caso Kate Genovese, que leva a gente a pensar sobre esse problema na sociedade chamado violência. Eu vou falar um pouco sobre violência também aqui no Brasil agora. O texto de maior visita aqui no nosso blog Palavras em Chamas se trata da violência no Brasil, da cultura de violência que o brasileiro criou. E não foi diferente do que aconteceu com a Kitty nos Estados Unidos. Nós criamos uma cultura de uma violência tão grande que para a gente resolver qualquer problema, a gente já pensa em resolver com violência. Isso causa um problema muito sério, que são os casos de violência que às vezes são assim, que começam por nada. São casos violentos de violências que não tem motivo sério para acontecer. Isso porque a sociedade e a nossa cultura foi transformada durante o tempo. E a gente acabou acostumando a resolver tudo com a violência. Na verdade, nós começamos a absorver coisas de filmes, de músicas e de histórias que a gente deveria apenas perceber como arte e não como algo que influenciasse a nossa vida. Mas a cultura do Brasil acabou absorvendo como parte de uma coisa normal. Então a gente prefere resolver na violência porque nós aprendemos que o super-herói resolve na violência, ou nós aprendemos que aquele personagem que a gente gosta tanto resolveria na violência, ou nós somos influenciados pela música que às vezes é violenta. Esses dias eu perguntei para uma menina sobre uma música que fala... O que a música fala? Ah, ela fala que não importa a mulher, que não importa o que a menina acha, ela vai namorar com ele. A música era assim, eu não lembro agora a letra. E eu perguntei para ela se ela concordava com aquela letra, ela achava legal, ela falou. Mas ela não percebeu que ali tinha alguém forçando outra pessoa a namorar com ela. Então, vê o traço de violência? Ou seja, não importa, agora você vai namorar comigo. Então, é isso que vai influenciar na sociedade. Esses pequenos traços. E a música também é mestre para fazer isso. Então, a gente aceita como influenciador objetos que deveriam ser apenas como arte. E a gente acaba aplicando isso também. Isso não é só no campo da violência, é no campo da sexualidade. Nós vemos aí pessoas cada vez mais novas entrando no mundo da sexualidade, onde na verdade deveriam estar pensando em outra coisa, que não é orientada pelos heróis da nossa sociedade a fazer, né? A gente não vê um cantor sertanejo influenciando alguém a estudar. A gente não vê um super-herói ensinando alguém a ler ou a gostar de leitura, por exemplo. A gente vê essas pessoas ensinando a resolver na porrada, ensinando a resolver através do sexo, ou ensinando que o sexo é a melhor coisa do mundo, e criando essa cultura onde nós resolvemos tudo com sexo e poder, ou com sexo e violência. Esse é o problema social do Brasil na questão da violência. Só que a gente observa isso em cada um. Todo mundo tem isso. E todo mundo consegue resolver as suas próprias coisas pensando em violência.
Mas quando a gente assiste alguém resolvendo através da violência, a gente entra na outra questão da violência, que é o medo. Então a gente acaba ficando paralisado. Pouco tempo atrás eu fui fotografar na Praia da Costa e quando eu tava lá naquela pedra que tem no canto dela, eu vi um menino correndo e me parece que era a tia dele, estava correndo atrás dele. Todo mundo novo, o menino era novinho e a tia era nova também. E eu acho que tinha uma outra pessoa com ela correndo atrás daquela criança, acho que ela tinha 10 anos de idade. O problema é que ali naquela pedra existe uma parte onde é muito fácil você escorregar e cair dentro da água. Não é na parte da praia, é na parte do mar já. Esse menino, justamente, ele desceu em disparada em direção ao mar. Criança, a gente sabe o que pensa às vezes, né? E o menino pensou em fazer isso. E ele aproveitou que a tia estava correndo atrás dele para brincar com ela, sem imaginar que ele poderia morrer naquela tarde. Quando eu vi aquilo, eu fiquei paralisado de medo do que poderia acontecer. Só que eu fiquei com raiva do menino, porque é que esse medo me dá raiva. É onde eu tenho que fazer aquela pessoa parar de correr tanto risco de vida assim, né? E aí eu tentei pegar ele, mas ele passou por mim. Ele viu que eu tentei pegar ele. Eu acabei vacilando, eu devia ter ficado fingindo que estava fotografando e esperar ele passar por mim e pegar ele, mas eu acabei me apressando, ele percebeu. Só que quando ele passou por mim, ele foi pro lado de outro rapaz, até um pouco mais forte que eu. E aí eu gritei para ele pegar o menino. E me parece que ele pegou o menino. Eu só consegui ficar em paz depois que eu vi o rapaz se preocupando em pegar o menino, a criança. Porque realmente aquela criança ia morrer ali. Ia cair na água, sabe aquelas pedras que ficam úmida, que a onda tá batendo toda hora, é justamente aí que ele tava, e provavelmente ele ia cair, ia machucar. Bom, o que a gente vê nesse caso, e nesses casos, que perto de casos de violência, a gente fica paralisado e com medo. Na verdade, a sociedade, quando ela vai resolver o seu próprio problema, ela pensa em resolver com violência. Agora, quando ela vê casos de violência, ela fica com medo e ela não faz nada. O caso que aconteceu com a Kitty Genovese foi isso. As pessoas viram o que estava acontecendo, mas na verdade elas não queriam ajudar porque elas tinham medo da vida delas. Elas tinham medo de elas também sofrerem violência e por isso elas preferiam assistir a violência acontecendo do que ajudar. Isso acontece hoje também. A sociedade ela tem muito medo e ela acabou virando refém dela mesma, porque isso foi, essa cultura foi ela que aceitou. Foi uma adaptação feita por ela, vindo lá de cima, dos grandes, até aquele que está ali na favela, até aquele que está ali embaixo. Então, se você mora numa favela e que é perigosa, você pode saber que essa favela foi influenciada por pessoas grandes. E é muito estranho saber disso, né? E a gente vive com medo por causa disso. A gente às vezes não sai da rua, a gente tem medo de denunciar, a gente tem medo de ver, de ter ouvido. A gente fica preocupado com a nossa própria vida, a gente acaba esquecendo que outras pessoas estão morrendo porque a gente tem medo de fazer alguma coisa. Bom, você não precisa entrar no meio do tiro para fazer alguma coisa, isso é certo. Mas ficar parado também é muito ruim. Ficar paralisado sem fazer nada e saber que alguém está morrendo é uma coisa para quem tem o coração muito frio. Eu não consigo fazer isso. Se vejo alguma coisa de errada acontecendo, eu posso chamar a polícia, eu chamo. Corro até o risco de estar falando isso, né? Mas é só não fazer nada de errado na minha frente, né? Mas um exemplo para você entender quanto isso pesa no meu coração e deveria pesar no coração de outras pessoas. Uma vez eu estava passando em Campo Grande à noite, eu desci ali no banco, fui sacar um dinheiro e estava indo embora.
pegar o ônibus. E nesse caminho que eu tava fazendo até o ponto, eu vi uma senhora, um senhor grande e uma senhora rodeando a calçada assim, tipo impaciente, e uma nenenzinha, uma menininha sentada. Mas isso era 11 horas da noite. Que uma menininha você estava fazendo ali com aqueles dois senhores a 11 horas da noite? E eu não fiz nada, eu fui embora, fiquei com medo. Foi, pra mim foi péssimo isso, eu fiquei com medo, vim embora, mas depois eu fiquei pensando, o que será que aqueles dois estavam fazendo ali? É, pra onde aquela menina foi? A gente não vai saber. Será que aquela menina era deles mesmo? Será que ela estava esperando alguém que ia buscar pra ir levar pra casa? Ou será que ela estava esperando alguém pra buscar pra vender ela? Isso dá uma angústia muito grande, porque eu não sei o resultado. Mas eu poderia ter perdido 20 minutos do meu tempo para saber. Eu poderia ter perdido 20 minutos do meu tempo para ser a definição de que acontecia ali. Se ainda que fosse a mãe dela que fosse buscar, tranquilo, né? Mas só o fato de não saber o que aconteceu com ela já me deixa preocupado. E é isso que a gente tem que fazer. A gente também tem que aprender a se preocupar com o próximo, porque amanhã o próximo pode ser você. E se você compartilha dessa ideia de que ficar com medo e não fazer nada é melhor, você vai virar vítima do que você mesmo acredita. Então, é claro que se acontecer alguma coisa comigo, eu preferi que alguém chame a polícia, mas se eu compartilho dessa ideia de que é cada um por si, Deus por todos, e eu vejo isso acontecendo e não faço nada, pode ser que amanhã isso esteja acontecendo comigo e ninguém vai fazer nada. Sendo que seria muito melhor nós criarmos uma cultura de denúncia. É claro que isso tem que ser com muita responsabilidade, mas isso é fácil de mudar na sociedade. Mas a gente tem que fazer, tem que dar o primeiro passo. E a gente não faz isso, a gente prefere continuar com as nossas vidas. Sua vida ela poderia ser até melhor se você ajudasse o próximo, né? Ela seria melhor, você ficaria muito mais feliz em vendo que você ajudou. Mas você prefere ficar com medo. É um medo que a sociedade impregnou aí na nossa cultura e que é muito difícil lidar, porque realmente é medo. A gente não finge que está com medo, a gente está com medo. Isso é preocupante, deveria ser diferente, né? Mas há meios de mudar isso. Há meios de fazer diferente, que é através das denúncias, né? E por que que a gente deve denunciar? O primeiro motivo, eu acho que o motivo mais forte para você denunciar alguma coisa de errado é que você não pode compartilhar com um erro. Então, se existe alguém que está fazendo alguma coisa de errado, e principalmente se isso influencia, se isso envolve a vida de outra pessoa, você deve ajudar aquela pessoa. Você não pode ir lá interferir em alguns casos, mas se você chamar a polícia e incentivar outras pessoas a chamarem, isso vai ficar cada vez menor. Imagina uma sociedade onde todo mundo denuncia. E se eu ver o cara tentando atropelar alguém na faixa de pedestre, eu vou denunciar ele. E se eu ver alguém tentando assaltar alguém, eu vou denunciar ele. Se eu ver alguém incitando uma briga na rua, ele vai ser denunciado. A sociedade vai começar a ficar com medo de ser violento. E isso vai fazer com que a gente viva num lugar melhor, pelo menos mais seguro, né? Só que depende de nós, né? É uma mudança na forma de lidar com a violência. E a gente teria que perder o medo disso. Eu quero deixar aqui alguns recados, algumas dicas para você denunciar sem ter medo. Para que se isso acontece na sua rua ou no seu bairro, isso pare de acontecer. Você vai entender exatamente como fazer isso agora. Bom, vamos lá. A forma mais simples de denunciar é você simplesmente discar por 190. A forma mais óbvia de fazer uma denúncia é isso. Porém, você tem que se certificar de que você não está próximo do que está acontecendo na hora da denúncia, porque além da pessoa que está cometendo algum crime perceber que você está ligando, ele vai avançar em você. Isso é mal, isso é ruim.
Então é mais fácil você se esconder, ou você se esconder no meio das pessoas. No meio das pessoas é o melhor lugar para você se esconder, porque você está simplesmente passando com o telefone no ouvido. Você pode estar falando com qualquer um, e aquela pessoa não vai desconfiar que você está falando com a polícia. Como é que eu já fiz e funciona? Passei e vi que estava acontecendo alguma coisa de errado, simplesmente peguei o telefone, risquei, como se eu não estivesse vendo o que está acontecendo. Na verdade, eu tinha visto, já tinha me ligado no que eu ia ter que fazer, mas eu não demonstrei que eu estava preocupado. Eu passei como se não tivesse nada acontecendo, mas na verdade eu já estava ligando para a polícia. E aí, dando uns passos a mais, já estava em lugar seguro, já estava com a polícia no telefone. Se tiver alguém que está perto e tiver o endereço do local, fique do lado dela e peça o endereço do local e passe para a polícia e vá embora. Você pode talvez não ir embora, qual no caso seria melhor você ficar ali para se certificar de que a polícia vai chegar. Se estiver demorando para chegar, ligue de novo e peça outras pessoas para fazer a mesma coisa. Essa é a primeira forma básica de fazer. Já houve outros casos, por exemplo, de passar num boteco de ônibus em frente a um boteco e ver o que estava acontecendo, viu o nome do boteco e o nome do bairro e chama a polícia. Ninguém vai fazer nada com você. E se você ligar para a polícia e pedir o seu nome, você também não precisa se preocupar. Porque primeiro que você passando o seu primeiro nome não significa nada. E segundo que ele já tem o seu número. Então, se fosse acontecer alguma coisa de ruim com você, aconteceria pelo seu número, não pelo seu nome. Que é mais fácil chegar a você pelo seu número de celular do que pelo seu nome completo. Então, não precisa ficar com medo de passar o seu nome. Passa o seu nome e faz a denúncia e vai embora ou fica perto observando para o que está acontecendo e se certifica de que a polícia chegou. Se tiver outras pessoas perto que estão preocupadas, incentive elas a chamar a polícia também, porque quanto mais gente chamando a polícia, mais urgente é. Isso vai fazer com que os policiais vão para lá mais rápido. Segunda forma de chamar a polícia nesse caso é através da denúncia, que não é aquele caso onde está acontecendo agora alguma coisa ruim, mas acontece coisas ruins, você sabe onde que acontece. Então, o que você faz? Se acontece no seu bairro, você tem medo de denunciar, você pode simplesmente ir para outro bairro e usar um orelhão, onde não tenha ninguém. Você pode ligar pelo orelhão de graça para a polícia e fazer a sua denúncia. Aí você pode falar que, se você tiver medo, bom é você falar a verdade. Mas eu não tenho medo, eu tenho muito medo, quero ajudar, o que eu faço? Você não precisa falar que você é daquele bairro, eles não te perguntam isso. Então imagina. Ou você pode pedir para outra pessoa. Bom, é se a gente tivesse uma organização de denúncia que trabalhasse denunciando o tempo todo as coisas erradas. Eu volto a falar, a responsabilidade de falar a verdade é sua. Não se esqueça que Deus vai te julgar de tudo isso que você deixa passar e aquilo que você também faz de errado. Então, se você denunciar alguma coisa que não acontece, você, além de poder ser pego fazendo isso, você ainda vai ter que dar conta disso a Deus. Então, se eu fosse você, eu faria tudo certo, é a melhor opção. Mas enfim, você pode ligar para um amigo que mora em outro bairro e pedir para ele denunciar. Passa todas as informações e ele denuncia de outro bairro. Você pode usar outro orelhão. Se você conhece um policial, você pode juntar todas as provas e entregar para ele. Porque para o policial descobrir alguma coisa assim é bom. Para você, você pode ficar com medo, mas para o policial é bom. Então você junta todas as provas. Hoje nós temos Google Maps, nós temos Facebook, nós temos Google, próprio Google, ou seja, isso tudo são provas que você vai reunir. Se existe aí algum lugar que acontece coisas que você sabe que é errado e você quer denunciar, junte tudo isso e leve a um policial só, não precisa ser do seu bairro, mas leve a um policial só. E ele vai encaminhar isso para quem é responsável. E você fica como anônimo. E você fez a coisa certa. E fazer a coisa certa dá uma satisfação muito boa. E outra coisa que eu queria frisar antes de terminar: morrer fazendo a coisa certa é bem melhor do que viver fazendo a coisa errada.
ou do que viver assistindo a coisa errada acontecer e não fazer nada. Então, se você tem medo de quê? De morrer ou de viver com medo? A gente tem que decidir isso também, né? Então a gente tem que pensar que tudo bem, você não corre tanto risco de vida denunciando. Não é essa a verdade. Tem muita gente que cria muita história através sobre denúncia. Isso é mentira, né? Você não corre tanto risco assim denunciando. Você só corre risco se você denunciar errado, porque eles têm o seu telefone. Então, se você inventar uma denúncia, você pode ser caçado depois. Isso pode dar um problema muito grande para você. Mas se você tem provas, se você dá a dica certa para a polícia, isso é muito bom. E ajuda todo mundo. Não vai ajudar só você, vai ajudar a sociedade, vai ajudar a comunidade ali. E isso deveria ser quase uma regra. É uma regra entre nós agora. Né, que você agora está responsável de passar para outra pessoa. E nós vamos fazer aqui, vai começar agora, em segredo. Eu não te conheço, você não me conhece, eu não sei que você vai fazer isso, eu não sei quem vai fazer isso, mas a gente vai criar agora uma corrente de denúncias. Você vai ser responsável de passar isso para outra pessoa que você ama, que você conhece, que você confia, e nós vamos criar a nossa comunidade de denúncia, onde nós vamos denunciar as coisas erradas desse mundo, porque a gente ama a justiça e a gente não quer ter medo de viver. Eu acho que viver com medo, a gente já viveu muito tempo. Viver com medo de morrer, a gente já viveu muito tempo. Tá na hora de a gente lutar para viver sem medo de morrer. E se a gente vai morrer lutando, a gente também corre o risco de morrer com medo. Então, empata, a mesma coisa, dá no mesmo. Você pode nunca denunciar ninguém e morrer amanhã vítima da violência. Você pode denunciar alguém e viver e depois morrer de outra coisa, que não vai fazer diferença. Então não tem nada a ver esse negócio de denunciar e medo de polícia entregar o seu nome, essa viagem toda, que na verdade é uma fantasia. Então quero terminar aqui esse espontâneo te convidando a fazer parte dessa rede de denúncias, que ela não existe documentada, ela não existe em nenhum grupo, não existe grupo de WhatsApp, ela só existe na nossa mente, na minha e na sua que está ouvindo. Até agora ele só sabe que eu faço parte, eu sou o principal, e eu não conheço quantos ouviram esse podcast e vão ser os próximos que vão continuar, e a gente vai mudar a nossa cultura de medo para coragem. Nós vamos criar agora os nossos super-heróis, aqueles que vão atrás, aqueles que denunciam e aqueles que não têm medo de viver, porque viver com medo é muito ruim. Fique com Deus, tenha uma boa noite, tenha um bom dia, uma boa tarde. Agora é 1h18 da manhã, no dia 10 de junho de 2017. Este foi o podcast espontâneo Palavras em Chamas. Eu te convido a compartilhar esse podcast, eu te convido a ler o nosso conteúdo do blog. Fique à vontade para comentar, fique à vontade para me mandar e-mail. Aqui no blog tem link para você mandar e-mail para mim. Tem até meu celular aqui no blog. Então, eu gosto muito de conversar e vai ser um prazer responder as suas dúvidas ou pegar as suas sugestões e a gente continuar com esse papo aqui offline também, beleza? Eu te espero no próximo podcast e até mais.